Tudo bom com vocês? Então, hoje estamos aqui para mais um vlog da Gi. A gente vai estudar agora o capítulo 6. Peraí, não tô achando. Guerra Cósmica. Você já percebeu que o bem e o mal estão sempre em conflito? Na escola tem gente boa e gente má. Em qualquer lugar que você for, tem alguém fazendo barraco ou tem alguém fazendo o bem. É sempre assim. Estão sempre assim, o bem e o mal. João também viu isso lá no céu. Miguel e seus anjos estavam disputando uma briga com o dragão. Você lembra o que é dragão? Você lembra no capítulo 2 que a gente leu algumas... o que significava cada um? Volta lá, vou deixar aqui nos cards em cima pra você. Assiste pra você lembrar o que é dragão. Dragão, caso você não saiba, é Satanás. Tá bom? Depois de muita disputa, Miguel ganhou do dragão e o dragão e vários anjos, um terço dos anjos, foram mandados embora do céu. E aí eles vieram pra onde? Acho que você já sabe pra onde eles vieram, né? Eles chegaram aonde? Na Terra. E eles foram que tentar quem? Eva. E o que aconteceu? Ele conseguiu tentar Eva e Eva acreditou nas mentiras do diabo. Você já sabe o final dessa história, né? Então, foi por isso que Jesus foi lá naquela estrebaria, nasceu de um ventre de uma mulher, passou por tudo isso aqui para morrer por nós, para a gente ser purificado novamente e o plano dele de nos salvar se cumprir e muito em breve Jesus vai voltar para nos buscar. E também vai dar fim em todo o mal, vai dar fim no diabo, vai dar fim nas dores, vai dar fim em tudo que é ruim. Deus podia ter tirado o mal do céu na mesma hora. Ele podia ter falado assim: tem um mal ali. Ai, vou mandar esses anjos serem presos, vou mandar matar ele, vou mandar fazer alguma coisa. Mas ele não fez isso. Por quê? Porque é o seguinte, ele sabia que algumas pessoas iam ficar sabendo disso, como todo mundo sabe dessa história. Não sei se você está escutando essa história pela primeira vez, seja bem-vindo à realidade. Ele sabia que algumas pessoas, seres humanos, anjos, seres celestiais, iam ficar sabendo que Deus fez isso. Iam ficar assim: eu não quero ser filho desse Deus aí que manda matar todo mundo se não faz o que ele quer. E eu não quero ser filho dele aí não. Que como Deus pensa em tudo, ele não queria que todo mundo ficasse com medo dele, mas sim fizesse as escolhas por causa dele, não por causa do medo. Nós precisamos sempre ser fiéis a Deus, porque a gente pode cair nas encrencas do diabo. Eva foi desobediente, não foi? Ela não podia ter feito aquilo com Deus. Trocou uma vida ótima por uma vida de pecado, uma vida horrível. Satanás e os anjos foram mandados embora do céu. Por quê? Porque Deus não queria eles lá. Então eles têm que ser mandados embora da Terra também. Mas isso só vai acontecer nos próximos capítulos. Vamos lá para as nossas perguntas para interagir. Você sabe como começou o mal? O que Satanás queria fazer lá no céu? Ele estava com inveja. Começou uma rebelião de anjos. O que ele queria lá no céu? Em sua opinião, como podemos vencer o diabo? Como você acha que a gente pode vencer o diabo? Então, galera, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Já clique em gostei e se inscreve logo aqui no canal para não perder nenhum capítulo dessa história que a gente vai terminar ainda. Ok? Tchau!